Será que tem novidade nas caixas de bombom? Será? Será? Porque ó, nós temos três tipos de bombom aqui, ó, Nestlé, Lacta E garoto? e Danado do Garoto. Sem comer nenhum, qual que você preferia? Se você comprasse? Não, esse eu vou comprar pra comer. De todos que tiver, De você come a todos caixa aqui? inteira. Caixa inteirinha? É, sem tirar nenhum. Nestlé. No Nestlé, Por eu causa fico. do soufflé. Por causa do soufflé, por causa do... Esse aqui tem choquito? Não, choquito eu acho que é da Laca, né? Esse aqui, né? Não sei, mas vamos descobrir. Vamos descobrir agora. Meu nome é Paulo Vieira, você tá aqui no Xi, tô sabendo. E eu só sabia. Então a gente vai fazer o quê? Vai fazer teste? É, vamos ver Será qual que que é. vem mais bombom? Não, mesma coisa. Ó, vamos começar aqui pelo Nestlé. Certo? Tem O dois Nestlé, bombons. a gente vai contar agora. Aqui na caixa fala que tem 15 bombons. E são só 11 sabores. São 11 variedades. Então, bem, vai Certo? ter alguns repetidos. Quanto custou essa caixa aqui? Sabe que eu não sei? Foi nove. R$ 9. R$ 9. Vamos ver se mudou alguma coisa aqui. Eu acho que mudou. Vem menos bombom, bombom maior. Bombom vem maior. Claro que vem. Mudou aqui, ó. Deixa isso aqui pra cá. Vamos lá. A gente tem o clássico. Ó, o clássico. Vai abrir um guru mesmo, vai viver 20 minutos. Não, rapidinho. O sensação, ó, clássico sensação, tem um de cada. Não vai tomar vez comigo, não. Eu não vou dar um volume. O Charger, esse aqui eu não gosto. O Charger, esse aqui é o Alpino. Olha, mudou até a embalagem do Alpino. Falei pra você que mudou. O Alpino Caraca, é muito bom. O Alpino não era assim. Vamos colocar assim, ó, na sequência. O Alpino. Um Galak. Ah, acho que tem esse aí mesmo, ó. O Negresco, que não tinha. Ah, esse aqui teve. Esse aqui nunca teve. Teve, claro que não. E esse é o branco ainda. Olha, aí, tem vem dois Negresco. Olha, vem dois. Então vamos deixar pra esconder. Tem dois. O Charger também. Dois Charger. O Lolo voltou. É o antigo Nico Bar. Voltou o que? Ele sempre foi da Nestlé, sempre foi na caixa. É, ele tava com outra cara, era Milky Não, Bar. Nossa, o Nico Bar faz séculos, ó, o tiozão. Prestígio. Olha o tiozão. Olha o prestígio. O choquito. Delícia, olha o choquito. Eu gosto. Você gosta tanto de choquito assim? Eu gosto. Choquito reptil. Esse soufflé aqui eu não lembro se veio. Vem Sempre junto. Veio. Prestígio reptil. Esse smash que eu não experimentei. Ah, o smash é bom. Tá bom? É. Ah, mas você não gosta do Charger, então é quase a mesma coisa. Então, enquanto vovô. Vem 15 vezes. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 11 variedades. Tá escrito na caixa? Certo? 11. 12, 13, 14, 15. É o 15 que tá escrito bombons. Na caixa? Eles não mentiram. Que bom, não é que mesmo? Bom, não, que bom é sorvete. Eles não mentiram. Por que vai começar? Foi ruim? Para de graça! Fica me zoando. Ó, começar pelo Charger. Vou usar máscara. Por quê? Não pode, tá dentro de casa. Dentro de casa não tem problema. Eu tô com um sorriso tão bonito, você fica zoando meu sorriso. Eu tô te imitando sorrir. Se você tá falando que seu sorriso é tão bom. Ó, dentro é bonitinho, ó. É. Você não gosta, mas é bonitinho por dentro. Aqui, Ele não tinha uma melequinha? Minha. Olha porque tava na geladeira, secou a melequinha. Porque tá na pandemia. Você não sabe? Não pode ter aglomeração. Tinha uma melequinha que você mordia? Uma melequinha fininha assim, ó. Essa melequinha não gostava. Não. Ela tá presente, mas dessa de puxar, pra evitar. Não tem nem especificação, né? Então. Ficou mais gostoso, sim. Fica mais consistente, dá mais. É. Ó, esse aqui eu vou dar nota. Dá nota 5. Peraí, que eu gostei. Nota 6. Vai tirar água. Tem que pegar mais água. Eu não gostava dele, não. Por causa da melequinha, eu não gostava. Meio ficou bom. Tá com melequinha, já tá mais consistente. Ele não mudou o receita. Não sabe. Ao olho. Não sabe.
sabe? Esse é o clássico. Clássico. Como é que fala clássico em inglês? Classic. Viu? Ó, arrancar o dedo aí. Ah, o clássico não tem nada dentro, é só o chocolate mesmo. Não, não tem nada, é só o chocolate com chocolate. Tá duro. Ah, não tem dente? Chupa! Banana. É. Bem grosso? Não, eu gostei. Sabe o que parece? Ele parece o alpino. Parece o alpino mesmo. Então o plástico não mudou nada. Nota. Nota 5 também. Não, nota 3. Não mudou nada. Não é o meu favorito. Agora nós vamos de sensação. Esse acho que você não vai gostar porque tem a melequinha, eu acho, hein? É? É. E sempre por último, então. Quê? Já vai. Não, oxe. Entrou na chuva pra quê? Aí, ó, tem meleca. Credo. Eu particularmente gosto. Ah, credo. Para de ser Nutella, menino. Nem quando você comeu. Nem quando você comeu a. As balas de pimenta, você não veio tanta cara. É ruim. Não é, não? É ruim. É bom. Já tá zero. 5. 5, 5, 5. É ruim. Eca. Já. Faz 10 bios. Não gostei, não. Delícia. Acho que eu fiz um molho de trufa. Fiz um molho de trufa? Porque tem meleca. Fresco. Acho meleca de eu nariz. Chamo isso de fresco? É, criança criada com vó, é isso que dá. Meleca de nariz. Ó, o alpino eu só passei, mudou a embalagem. Eu passei dificuldade, eu creio, criança. Ah, o alpino continua a mesma coisa, só a embalagem que mudou. E sabia que eu passei dificuldade, né? É, não tinha Danone, né? Tadinho. Então, faltava, ele faltava Danone. O alpino acho que vai ter o mesmo gosto, coisa. Eu gosto do alpino. Podia ter um chocolate amargo aí, né? Nossa, que delícia! Sabe o que eu tô sentindo isso? Tá bom. Não é bom? Eu achei que ele tinha um gosto clássico, mas não tem, não. Não. É muito mais gostoso o clássico. Nota 10. Não, exagero. Não, eu gosto, gostei. Eu gosto do alpino. Nota 7. É gostoso, mas não é meu preferido. Não, eu gostei. Galera, então vamos jogar com chocolate hoje, hein? Chocolate branco eu não gosto. Posso comer tudo? Não. Aí! Chocolate branco é meu chocolate preferido. E você vem falar pra mim, que chocolate branco é chocolate? É sim. Olha que delícia. Ah, que senhora. Dez. Cinco. Muito bom. Eu tenho gosto de leite moça. Mas dá bem. Daquele leite moça ruim. Tem gosto de leite moça. Nota 10. Não. 5. 10, 10, 10. Negresco. Só que esse negresco ele é camada por fora branca. É como se ele fosse um chuquito. Ó. Mas é um chuquito de negresco. Esse aqui é um afro chocolate. As piadas tudo. O que tem dentro aqui? Oh. A bolacha. Doido. Nossa, eu nem quero mais. É ruim. Credo que eu fui. É. Você tá queimado, né? Mas isso não, Nestlé. Ah. É ruim demais. Pega. Tem gente que gosta, não gosta, não? Lolo. Lolo não tem, você lembra do gosto do lolo? Eu lembro, eu gosto do lolo.
Eu comia lobo todo dia. E a infância é difícil! Essa infância foi tão difícil! Que comia lobo todo dia! Era brilhante! Nossa, que infância difícil essa! Eu tô aqui de coração partido! Então, mas a gente não tinha. Não, o lobo comia todo dia. Era viciado aqui. Não, gosto de infância. Já começa a chorar? Nota 10. 8. Acabou de infância. 8. Ó. Desmanchou na minha boca. 8. Eu vou comer tudo isso aqui, ó. Nossa, mas não era assim, não, era da barra. Como eu queria uma infância dessa. Como eu queria sofrer nessa infância. É uma criança sofrida. Ó, prestígio. Esse eu gosto, mas tipo assim, eu não como... gosto, não. É o último que eu pego da caixa. Tipo não. Assim, ah, eu só tenho a caixa pra mim comer sozinha. O último que eu pego é esse aqui, ó. Não. Sensação de nada a ver. Sensação de coisa ruim. Boa. Esse que eu como porque não tem outra opção. Não, esse é o último que eu comeria na caixa. Eu vou deixar de lado. Quero. Obrigado. Eu comia aquele seu ruim lá. 2. Comi tudo. Se eu dou nota 2 também. 2. Muito bom. Choquito. Ó, choquito. Choquito não tem isso, né? Choquito sempre foi choquito. Choquito. Eu gosto de choquito. Você pegou um pedaço maior pra mim, por quê? Choquinho, fica no choquinho. É bom. 8. 8. É bom. É muito chocolate. Nossa senhora. Você vai ficar deixando tudo ali? Depois, mais tarde, eu como. Eu vou pôr num potinho, depois eu pôr na geladeira e depois eu como. Ah, então o quê? Sai. Você vai mandar comer tudo isso aqui? Eu vou. Vai? Eu vou. Nossa senhora, Barquinha. Foi eu que gosto de doce. Ó, esse é o Smash. Smash é amendoim. Esse Smash. Que tem a... esse você não vai gostar. Tem Smash a melequinha. Ah. Esse tem a melequinha. Smash. Smash? Smash. Smash? Não, tem não, ó. Tá compactado. Nossa, nem tem uma piada pra Smash, né? E Smash? Smash, pra você se mexer! Ah! Não, isso aqui tá normal. Ó. Tá compactado, tá igual o... Você não? Não é o melhor, não. 3, vai. Pegou 3 também. 3. O que ganhou nota zero meu foi sensação ainda. Exagera, nossa senhora, nada a ver, sensação mó bom. Mó ruim. Isso aqui é o soufflé. Sabor de infância. Olha, vem de barrinha, que chique, vem de barrinha ainda. Eu gosto dele por causa dos furinhos. Ó. Ele ainda tem furinho? Ele tem. Olha aqui, é bonitinho. Ele tem lá furinho. Dentro, que, uhum. Ele é aiado. Como? Airado. Airado. Bom raio. É. Já não tem rio. Nossa, morde, ele parece que desmancha. Que delícia. Sumiu na boca. Também? Bom, de todos esses daqui, ó. Esse aqui eu dou nota 10 pra ele. Não gostei aqui de sensação. Super do outro, da nota. Tem chocolate dentro. Eu sei. Eu que separo. Abre aí. Laca. Eu escolheria esse, se fosse pra me comprar. Não, vou pegar ela na estrela. Não, se fosse pra me escolher. Tipo, alguém que dá um presente pra Sabrina. Laca. Não, só vou tirar um. Se você me der, esse aí eu como, mas tipo, eu prefiro que não. Não, se fosse pra comprar também, eu comprar esse aqui. Não, se você me dar, esse aí eu aceito, mas. Eu não vou te dar nada, não. Por quê? Porque eu quero. Ó, ouro branco, não tem erro. Ouro branco, né? Olha, vem uma barrinha de...
Shot? Já é o meu shot? Não. É de coisa individual, é bom. Ah, outro shot que vem dois? Vou separar. Esse é ouro branco nudes, é um novo. É. Ah. Nunca vi também. Olha. A mandica. Tem novidades então no negócio aqui. A mandica é muito bom. O bis de óleo, ó, tem umas bolachinhas. Queimado. O bis normal. Um laca morango. Esse acho que você não vai gostar. Esse aqui deve ser o pior. Que é laca coco. Pão de valsa. Pão de valsa. Deixa eu ver aqui no lado. Ouro preto, ouro negro. Agora não fala mais ouro preto, né? Ouro negro. O amargo. É aquele que tem cristalzinho de. Ou laca original. Um laca branco, nossa, esse aqui deve ser igual ao outro. Ó, vem dois desses. Vou pra lá. E um bis branco. Os bis põem pra cá. Ó, vem quantos aí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, são 15. São 13 sabores. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 diversos. É. Não, variedades. Variedades. E mais dois repetidos. Tá. Mas tem menos chocolate que o outro. Tem menos chocolate que o outro. E foi o mesmo preço. Custou a mesma coisa. Custou a mesma coisa. Só que aqui eles têm uma homenagem que colocaram um monte de bis. É, que colocaram um monte de bis mesmo. Só aqui são três tipos de bis. Era pra ter menos ainda. Era pra ter menos bombom. Vem três tipos de bis. Então, é enganação mesmo. Qual você quer começar? Conte de lá. Nossa, isso queria ser doce. É? Doce, doce, doce. Aqui tinha só um gominho. É, eu vou tirar só esse aqui mesmo. Uma pontinha, né, que na parte no meio. Que é branco e com déficit injetivo. Ó, vem uns pedacinhos de bolacha no meio. Não tô vendo essa cara que tá gostando, não. Não, tô sentindo. Ah, você tá sentindo? Às vezes você tá recebendo um santo aí. É muito doce. Você não? Eu gosto de doce, mas não exagerar. Então, se você não tiver nada pra comer, tu vai tentar comer uma coisa muito doce. Tipo, um pedacinho desse aí, olha. É. Tem medo de me dar cara, hein? Nem dente. Ó, é o laca original. É igual aquele do outro ali. É a mesma cor, pega só um coisinha. É, pega só um pedacinho, porque ele é muito grande também. Ih, já tá quebrado ali. Uma barrinha, então. Eu falo de mim. É. Quanto que nós demos nota que ele não demos? Eu dou nota 4. 3 pro primeiro. Dou nota 3 pro segundo. Não, primeiro eu dou 2. Esse aqui, ó. Esse dou 2. Dou 3. E esse eu dou 3. Não, 3 não, não vou comer ainda. É. Ah não, esse que não tá comendo agora? É. Dou nota 4. Mas é gostoso, é mais gostoso que o clássico do LSP. É, mas eu nem nota abaixo aí também. Não, eu dou 4 nesse. Vamos ver esse aqui, ó. Antigamente. Ah, é o diamante negro ainda. O diamante negro. Ah, o diamante negro tem ele. Acho que não mudou. Black Diamond. Black Diamond. É uma parecida mais uma bandeira brasileira, eu. Bandeira americana, no fundo. O que custou aí? Explodiu. Ó, ainda tem uns pedacinhos de coisa aqui, ó. Tá vendo? Uhum. De cristal. Eu gosto. Que é isso? Eu dou 8. Não é o melhor do mundo, não. Não, é bom. Fica aquele negócio no dente, grudando dentro da gente. Coisinha de cristal lá. Ah, agora esse é o coco. Laca coco. Eu não gostei do Prestígio, esse aqui também não vou, com certeza também não vou gostar. Esse deve ser tipo a imitação do Prestígio, né? Não gosto nada de ter um coco. Ah, por dentro nem parece coco, ó. Não mesmo. Não parece igual o Prestígio que você come, parece aquelas coisas de coco. Parece um bombom. Ah, mesmo? Não, aquele bombom de sonho de valsa.
Bom. Mais gostoso que o outro. Gostei. No final que você sentiu o gosto do coco. Credo. Três. Não é bom? É no final. Não, mas no final ele começa bom. Mas não é bom? Não, ele é bom. Ele começa bom e no final ele... Ó, tô dando muito ainda. Ó, tem as parpas do coco. Eu não gosto de coco. Ó, laca morango. Esse deve ser gostoso. Você não gosta nada de ter morango? Olha, vem um negocinho, vem vazado, ó. Vazou por baixo do bombom. Eu tenho problema com isso. Ah, caraca. Aí, eu tô tocando. Agora eu fico olhando esse negócio aqui, ó. É muito ruim. Caraca, que delícia. Ah, vou só um pedacinho. Ah, aí eu falo que me dá resto. Muito bom. É ruim. Eu amo morango com chocolate. 9. Ai, meu inteiro. Enfim, né? É muito doce. Uma delícia. É ruim. Ela tem caramelo e biscoito. Não. Eu podia deixar só biscoito. Barra sabor morango recheado com caramelo com biscoito. É ruim. É nada, bom. Esse é o misto tradicional. É. Acho que foi o primeiro que foi lançado. Foi depois que foi lançado os outros sabores. É. Esse não foi erro. Só a embalagem que foi feia. Ficou mesmo? Ah, o meu é metade, você pega também. Bis com gosto de bis. 9. É bis. É bis. Isso é o queimado, né? Tem escrito com cobertura de chocolate branco. Mas branco não é esse? Acho por que, que tem, um, é tem uns biscoitos desenhados aqui, ó? Preto por dentro e branco por fora. Mas por que tem uns biscoitos ali? Não sei, deve ser porque é biscoito. Seis. Não, deu 8 também. 6. O outro bis. Esse é o bis branco. Esse é bom. Bis branco, toda vez que eu escolho comprar a caixa de bis, eu pego o bis branco. Dou 8 também. Isso aqui eu nunca comi. Amandina? Nunca comi. Dizem que não é bombom, né? Porque ele é biscoito com um creminho de chocolate dentro. Aí, ó. Amandina é o melhor que tem dele. Né? Parece um ovo, né? Ele parece um ovinho. Né? Até a em volta dele, assim, ó. Por que eu vou embrenhar agora? Olha o creminho que eu dentro, que delícia. Não, ele é bom. Ele é bom. Ele parece o São Rafael. O Ferreiro Rocher. Mas por que fala São Rafael? Que é o nome dele, o São Rafael Branco. O Ferreiro Rocher é o preto, o São Rafael é o branco. Que dia que você comeu o São Rafael? Louco! Claro que já comi. Vim de casa pra gente de 3 em 3. Dou 9. Não é meu chocolate. Dou 9 também. É bom, é, mas é meu chocolate preferido. Nossa, só esse vem 2. 2 também? O que você quer? Divide num só, né? É. Ó. Ele vem outro daquele ali. Uhum. Guarda o meio, muito grande, muita coisa.
Não vai desmaiar, tem que comer chocolate. Cadê a glicemia? Tá lá, ó. Não vai ter um... Vai no inverno, come aí, vai. Come aí. Um ovo choco. Qual o nome? O que significa do Nuts? O Nuts. Fica isso aqui do lado aqui. É tipo uma avelã. É bom. Não é? Sim. Gostei. Dou um 7 pra ele. Recheio de avelã e castanha de caju. Parece que é uma avelã? É uma avelã. Não tem gosto de avelã. Tem sim, lá no fundo, bem longe. Se você fechar o olho, desmaiar. Fundo, assim, tipo assim, lá na esquina, uns 2 quilômetros. Aí, ó, viu? Shot. Ó, a saúde aqui em casa tá uma beleza. Esse eu nunca comi. Já sim, sei que não lembro. Não lembro muito aí. Porque quando vocês compram o bombom, vocês só me dão aqueles tipo... O ruim! Vestígio, esse chocolate que eles dão pra mim. Muito ruim, acabei de falar. É só uma barrinha. Olha aqui! Quer ficar com esse pedaço? Tá. É bom. É bom. Ele parece cereal. Cereal tem gosto de amendoim, homem? Tem. Que cereal você tá comendo? Mais barrinha de cereal. Ô, banco. Caraca, que difícil essas embalagens de abrir. O branco não tem erro, né? É o branco. É o primeiro que eu pego da caixa. Pô, né? Deu nota pro outro ali. Esse aqui, qual que você dá? Eu dou 9 pra ele. Eu dou 3. Esse. Qual que era o outro que você tá comendo? O da barrinha aqui, ó. O shot. O shot eu dou 9 também. Dou 8 também. Bom. Ó, quebrou. Como você quebrou? Por enquanto, o que mais me agradou nesse dia. Não, dá lá que eu só não gostei desse olho branco do mundo, isso aqui. Não, tem um monte pra mim que tá... Ah, tem o de coco aí também que... Ó. Esse eu gosto. Sim, de volta. Mas também é antigo também, né? Eu não comia quando era criança muito não, mas eu gosto. Tá bom. É, teve uma vida muito difícil. É, pois é. Comendo chocolate todo dia. Muito bom. 9. Uhum. 9. Aqui tá um grunho. Uhum. A gente vai pra Garoto. A Garoto, se eu não me engano, ela foi comprada por uma dessas duas marcas aí. Se eu não me engano, ela foi comprada pela Lacta. Aqui não fala. Agora, esse aqui, se eu não me engano, ele foi comprado pela Lacta. Depois eu vou pesquisar e eu vou deixar nos comentários se eu tô falando a verdade ou não. Ó, aqui fala que vem 16 bombom. Mas será que é 16 variedades? Vamos ver agora. Uma serenata. Uma serenata, duas serenata. Meu Deus. Um batom. Branco. De creme com recheio ao Nossa, leite. Nossa, esse é bom, eu já comi dele. Um eclipse. Surreal. Surreal.
Outro cereal aqui, só que esse creme de amendoim. Os dois é creme de amendoim. Não dá pra ver a cor, né? Não põe para contar. Nossa, é mesmo. Alô Doçura. Alô Doçura é antigo. Antigo. O que é isso aqui? Opereta. Vamos lá. Creme de opereta. Ao leite. Crocante. Ih, esse não vai conseguir comer não, hein? Crocante. Crocante é duro. O batom normal. Paçoca. Ela vem bastante repetida. Caribe. Deve ser horrível. Eu tô horrível. Outro de coco. Ah, não tem coisa ruim. Ó, até o cheiro é esquisito. Por que que você bota até a cara dentro da caixa? Quer ver? Não, o cheiro é normal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 12 variedades. Então, 12 variedades. Não, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 variedades e 17 bombons. Veio 4 repetidos. 4 não, 5 repetidos. É. Volta na caixa aí. Por enquanto, tudo numa caixa só. Tô guardando um monte de caixa. Então, vem guardar o que tá fechado. Tá aberto e depois deixa. Você separa. Vamos começar pelo primeiro. Vamos começar pelo ruim, vai. Qual que é o ruim? Os dois últimos aí, ó. Esse daqui é coco. Pra depois termina com bom, pelo menos. Né? Deve ser ruim mesmo. É de coco. De a garota ainda. Ó, o valor da caixa também foi a mesma coisa, tá? Foi R$9. Não, assim foi mais barato. Não, foi R$9. R$9 também? Foi R$8,99. Credo. As três caixas foi R$9. Foi, as três caixas foi R$8,99. É ruim? Não, foi ruim. Ah. É ruim com a source. Nossa senhora. É. Se tiver com fome. Nem com fome. Não. Tenta tirar o chocolate assim, jogar fora o recheio e ficar com a parte de chocolate. Isso aí pra mim lembra aqueles guarda-chuvinha. Não, eu acho que é mais gostoso. Mas não, é ruim. É sim. Não, você disse, calma, eu vou comer um outro melhorzinho. Pra tirar o gosto da boca. Opereta aqui, então. Opereta o quê? Opereta. Opereta. Opereta é bem antigo também. Nunca vi. Opereta, esse aluno do Silvia. Nunca gostei de garoto. É, porque a infância dele era Nestlé, né? Então, fazer o quê? Entendeu? Pois é, né? Não comprava mesmo isso aí, não. Qual que é esse aqui? É o... O Pereira só é branco, sim? Não tem nada no meio? É. Chocolate. Só é chocolate branco? Uhum. O outro dele não tá zero. Zero mesmo. Não sei se é o quarto, vai. Três. Quatro. Quatro porque eu gosto de chocolate branco. Ó, pega esse crocante, cara. Pega que ruim, viu? Não, tá, esse acabado. Aqui também você não vai gostar, porque é duro. Então vai. Ele tem, ele é um caramelo e... Tudo de ruim. Olha aí, quer um martelo? Viu? Ó, é como se fosse um pé de moleque dentro. Como se fosse um cereal. Mas cereal você, é assim. Você acha que é cereal? Cereal é assim. Não é não. É assim. Ó, duro, ó. Ó, que é galozinho. Não é. Me paguei. Olha que ruim. Uhum. Esse chocolate tinha que ser mais barato, porque é muito ruim. Imagina você ganhar um chocolate desse presente. Ah, eu não quero. Não? Tipo, amigo, obrigado, mãe. Não gosto de chocolate. Eu tô de diabetes. Não posso comer essas coisas. Eu tô de diabetes. Ó, três, vai. Não vou nem voltar a comer. Esperar de amigo secreto. É, sacanagem, né? A caixa de business é melhor que isso aí. É. Que ruim. E no final é pior ainda. É, no final é pior ainda. É. Fica com um negocinho azedo. É. Acho amargo. Que... Caribe. Caribe é doce de banana, né? Então, doce de banana? É doce de eu banana. Eu não gosto de banana. Eu também não. Não, eu gosto de banana, mas não doce de banana. Ah, eu não gosto de banana. Eu também. Não gosto nem do bolo.
Olha aí. Ó. Deixa eu ver. Ó, cara de doce de banana, do bananinha. Sabe aquela doce de bananinha? Eu não gosto. Eu também não, vou comer só metade. Então, vamos cortar metade da metade. Uhum. Agora já mordi esse aqui, vou comer esse aqui. Fica muito ruim. Eu nem comeu ainda. Ó. É ruim, né? Dudu. Zero. Zero. Caraca, a garota conseguiu colocar todos os bombons ruins numa caixa só. Nossa, ai, da gastura. É que não gosta de banana. Uma paçoca. Caraca, não pra nada. Paçoca eu gosto. Que horror. Você sabe se tem gosto de paçoca? Você sabe se tem gosto de paçoca? Eu espero, hein? Pelo nome, né? O cheiro de paçoca. O cheiro de paçoca. Ai, nem brindou. Deixou eu no vácuo. Não vou brindar mais também. Ai, menos pior que a bananinha, né, Maria? Três. Três, né? Três caçores. Olha o seu maior aí. Serenata de amor. É uma serenata? É. E é de amor? Será? Será? O amor terminou. Eles brigaram. Aí fez a serenata. É mesmo? É. Pra fazer serenata tem que terminar? Então. Ah, vou terminar com você. O cara fez uma serenata. Entendeu? A serenata é quase igual. Não, não é igual. Bom, não é o dos últimos que eu deixo na caixa. Mas. É bom. Ele é ceboso. É mesmo? É igual aquele guarda-chuva. Ah, que ruim! Nossa, então vontade de pedir o dinheiro de volta. É muito ruim. Exagera, vai. É ruim. Ó, esse aqui, batom creme, eu já comprei dele, muito bom. É bom? É. Eu corto só um pedacinho pra não comer tudo, tem muita coisa. Ó, dentro dele. É um creminho, ó. É muito gostoso esse creminho. Chocolate. Ó, bom, bom. Tô limpando aqui, ó. O batom garoto, mas é o batom tradicional. Conta, vou ver um óleo aqui. Deixa a garrafa, também quer. Não, mas só tem pouquinho. Tá bom, não tem problema não. Sim? O batom tradicional, o batom. Sete. Só uma coisa boa que o garoto tem é o batom. Um seis. Vamos ver se é real aqui, ó. Creme de amendoim. Será que salva? Essa caixa aí, ó, ela devia custar... E ela é mais baixinha, você percebeu? Ela vem menos, não veio? Ela vem mais, é a que veio mais bombom. É o que veio mais bombom? É, é porque ela veio 17. É. Ela devia custar 3 reais. 5, vai. Não, 3 porque é muito ruim. Não, 5. E devia escrever assim aqui, assim, ó, pra quem gosta de chocolate ruim. Tá escrito aqui, garotice. Sua vida tá ruim se não comer chocolate ainda.
Tem uns logo assim, ó. Sua vida tá ruim, esse chocolate é pior. Garotices. É. Garotices. É, então. Pegadinha de moleque. Tem gosto de creme de amendoim. Ele é ceboso. Eu sei que eles põem dentro, é diferente. Eu tô com gosto de amendoim na boca, mas é... Você pega o sonho de valsa, aquele negócio que tem dentro é avelã, é gostoso. Você pega esse negócio aí, ele tem muito sebo. Isso é muita gordura. É gordura. Pega outro ruim lá. Você não sabe se esse é ruim? Não, vamos matar esses ruim grandão primeiro. Eclipse. É muito ruim. Esse é mousse de chocolate. Tá escrito aqui, é mousse de chocolate. Uh-huh. Mousse de chocolate é bom? Não sei. Já comeu mousse de chocolate? Já aí. Comeu bombom? Os dois juntos não é bom? Qual que você dá nota no outro, né? Nem tá dando nota mais. Olha lá. Dá muito ruim. Olha lá. Aquele lá é... É... 2. Eu também dou 2. Ah, de amendoim, né? É. Vamos de novo. E esse aqui que eu tava falando, ó. Essa... Ó, tá vendo? Ó, aí, ó. É muito cedo. É muito gordura, sabe? É, muito gorduroso. É ruim. Não usei nenhum. Como é? Tô dando muito ainda. Isso é muita gordura, é muito. Faz uma bola na boca, assim, ó. É. Sobrou 2. Alô doçura e ao leite. Vou deixar o leite pro final. Não é possível que o leite seja tão ruim pra gente terminar com um negócio detonando a caixa da garota. É. Que isso, homem? Tô nervoso. Que medo. Não é só chocolate? Só chocolate. Chocolate, eles não tem muita inspiração. Eu queria chamar a lodossura. Isso aqui é o chocolate da quebrada. Nossa, cara, que ruim chocolate. É. 2 também. Dou 2 também. Nossa, ah, é amargo. Senhora. Não, não é amargo. Não, bagulho ruim. Nossa senhora. Eu tô querendo salvar garoto, mas tá difícil. Aqui, ó, o último. O chocolate é o leite. Ele é marrom. Já é um ponto positivo. Aí, ó. Não tem nada branco aqui, não é o leite. Menino, branco é branco, o leite é negro. É? É. Que leite preto é esse? É. Duro. Duro. Também não tem tanto sebo, tanta gordura. Ele tem, mas igual não é igual os outros que formam uma bola na boca. Ó. É bom. Vou dar um 5 pra esse aqui. Também dou 5. O único chocolate que eu gostei de verdade desse aqui... Nenhum. É só o batom original. Não, gostei do batom creme. Gostei do batom original. O restante pode jogar fora. Garoto, inventa outra fórmula, inventa os novos bombom aí, porque tá difícil. Isso aqui eu já não comprava antes quando era criança. Eu continuo aí, eu descobri que 40 anos depois continua ruim. Olha, era criança, 40 anos depois. Tá vendo? Aham. Uhum. Ó, o cara é jovem ainda. Continua ruim. Acho que é por isso que eu não ganhava isso aqui, ó. Então qual é a sua ordem? Minha ordem? Nestlé Lacta, garoto? O primeiro Nestlé. Todo chocolate lá é bom, só tem um ruim que é o Sensação. Do Lacta,
Tem 4 chocolates ruins lá que eu não gostei. O resto ele desce, mas tu não compraria também. Se eu estiver sozinho passando na rua, eu não compro. Come ruim você. E esse aqui eu nem olho. Só comprou pra fazer o vídeo mesmo. É, já se arrependeu. É, vou mandar uma carta lá pra eles mandar o dinheiro de volta pra mim. Isso aqui é muito ruim. Você não tem nenhum chocolate bom nisso aqui. Batom. O serenado de amor também é bom, vai. Não é não. É sim. Ele é ceboso. Não é não. Ceboso. Ele tem muita gordura. Mas não, tá bom. Não. É isso? E aí, o que, que você achou você da sua ordem? Não, meu é Lacta Nestlé, garoto. Lacta? Aham. Uhum. Bom, nesse aí, tudo bom. Eu vou lá que eu só tirei um que é ruim. Só o coco ali, ó. Lacta coco. Porque eu não gosto nada que tenha coco. Mas tá bom, então. Tá bom? Então tá, ué. Então tá bom, então. Ah, se você gostou, deixa seu joia. Deixa seu comentário, faça parte da nossa família. Se inscreve no canal, manda esse vídeo pra alguém aí, ó. E já dando a dica pra vocês, ó. Não, fora. Ó, se for amigo secreto, a pessoa desce aqui pra você, ó, você olha bem no olho da pessoa, assim, ó, faz assim, ó. Tô te sacando. Tipo, a pessoa não gosta assim, ó, não. Ela desce aqui pra você, ó, tá com raiva seu. Exatamente. Né? E te vemos pra próxima. Tchau.